bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é um study vlog. Eu vou mostrar várias cenas de estudo pra vocês, de estudo, de pesquisa, de resumo, de tarefas. Então eu espero muito que vocês gostem. Se você já gostou daqui do tema do vídeo, já deixa logo seu like, se inscreve aqui no canal e também comenta o que você tá achando. Então vamos lá acompanhar esse study vlog incrível. Bom, então primeiramente vocês viram pra começar realmente a estudar, eu primeiro bebi uma água, fiz um mini skincare, escovei os dentes pra realmente o corpo entender que eu tenho que começar a estudar naquele horário. Então meio que uma preparação, digamos assim, e isso ajuda demais, eu super recomendo pra vocês. E realmente ajuda na produtividade, a focar melhor. E pra começar, eu comecei me organizando em um post-it, eu coloquei todas as tarefas que eu tinha que fazer. E a primeira tarefa era fazer uma pesquisa de geografia, se eu não me engano. E aí eu comecei logo, porque esse dia foi um dia meio diferente. Porque normalmente à tarde, eu já começo tendo aulas à tarde, no caso o origami. Pra quem não conhece, eu falo melhor lá no meu Instagram de estudo. Mas é um complemento para os meus estudos, então todos os dias da tarde eu tenho tipo uma revisão, no caso com os professores, tem exercícios, tem lista de exercícios, enfim, redação, tem tudo. E se você quiser participar, se você tem interesse, me chama lá no Instagram que eu falo direitinho. Então normalmente eu só começo a ter aulas a partir das 14 horas, só que nesse dia eu só tive aulas às 17 horas, então eu tive um bom tempo livre. E eu resolvi colocar logo a matéria em dia. Então a primeira coisa era essa pesquisa de geografia que a professora havia pedido na escola mesmo. Então pra começar eu comecei fazendo esse título bem chamativo que eu amo pra fazer nos meus resumos, porque deixa bem mais organizado. E eu sempre recomendo fazer título chamativo porque ajuda, né, tanto na estética, mas principalmente no conteúdo, a você entender. E uma coisa que eu vou contar aqui pra vocês que eu comecei a fazer recentemente é ficar bebendo água nos estudos. Isso tá me ajudando demais, demais, demais. E assim, eu sempre esqueço. Porque ou esqueço de pegar, ou esqueço de ficar bebendo durante os estudos mesmo. Mas dessa vez no vídeo eu decidi realmente focar. E sério, deu muito certo, eu gostei bastante. E ajuda demais, ajuda na sua produtividade. Além de te ajudar a te hidratar, então isso é muito, muito bom mesmo. E uma dica que eu vou dar pra vocês agora, que eu tô usando pra organizar, no caso, eu não tava usando essa dica ainda quando eu gravei o vídeo, mas agora que eu tô narrando, eu já tô usando ela, que é como os professores estão passando muitas atividades nessa quarentena, tipo demais, a cada dia tem mais atividades. Eu tava meio lotada de coisas pra fazer e acaba não sobrando tempo, assim, pras coisas que eu realmente gosto de fazer. Eu fui em um caderninho, fui em uma lista, no caso, fiz uma lista, e aí com isso eu anotava todas as datas de entrega das tarefas. Então, exemplo, no dia que eu tô narrando o vídeo é dia 28, e amanhã é dia 29, no caso. Então eu via, no dia, no caso hoje, quais são as tarefas pra entregar no dia 29. E dessa forma eu fazia elas, e assim eu, ficava com tudo, eu fico com tudo em dia, consigo entregar tudo a tempo, claro que meio na véspera, né? Mas que como é muitas atividades, então não tem como. E com isso me ajudou bastante, eu tô usando esse método de planejamento pra estudar. E uma coisa também, no caso, é, por exemplo, mas o professor passou uma tarefa do livro, mas eu não sei a data de entrega dela. Então, simplesmente, o que eu faço quando eu não sei a data de entrega? Eu vou na aula do professor, na próxima aula, no caso, digamos, a próxima aula é só dia 2 de novembro. Então, eu anoto lá, dia 2 de novembro, entregar a tarefa. Nossa, tô falando tudo errado, mas enfim, entregar a tarefa. E dessa forma, eu consigo entregar a tempo. E mesmo que não seja pra entregar na próxima aula, pelo menos eu deixo logo feito. E assim, eu consigo desacumular as matérias, claro que a cada dia tá crescendo mais as tarefas, no caso, mas pelo menos eu estou conseguindo entregar a tempo. E agora já tá chegando o final do ano e vem muito aquela desmotivação, aquela vontade, cansei dos estudos, jogar tudo pra cima. Mas não, relaxa, falta pouco tempo, você conseguiu passar por isso tudo, você é um guerreiro, guerreira. Então foca que já tá no final, na reta final, principalmente se você vai fazer ENEM, vestibular, enfim, uma prova, não sei. Então foca que tá acabando. Bom,
gente, então agora eu tô fazendo essa pesquisa de geografia. Tô no último ou penúltimo tópico agora. E depois daqui eu tenho que fazer ou uma redação ou uma atividade de história. Eu ainda tô decidindo qual vou fazer, porque a redação tem que ter bastante atenção, mas a de história também. Então vou terminar aqui, vou decidir o que eu vou fazer. E eu tenho aula às 17 horas, então eu tenho que correr pra dar tempo de fazer tudo. Bom, então logo que eu terminei a pesquisa, no caso geografia, eu fiz ela em uma folha, no caso frente e verso. E logo que eu terminei, eu tava muito em dúvida, como falei pra vocês, se eu ia fazer logo esse negócio de história ou esse negócio de geografia. Geografia não, esse negócio de redação, porque eu tinha praticamente pouco tempo, digamos assim. Porque redação eu tinha que fazer um texto e história eu tinha que fazer atividade. Então eu falei, ó, vamos fazer história logo, como vocês estão vendo aí. E redação eu pesquiso sobre o tema, no caso eu tinha que fazer uma dissertação argumentativa. Então pra isso eu precisava saber um pouco mais do tema. Então eu pesquisei ele no dia mesmo, não fiz a redação nesse dia. E eu fui fazendo em etapas, então hoje como eu já tô narrando, eu já tô com ela feita. E eu fiz assim, primeiramente eu pesquisei sobre o tema, que era desvantagens e vantagens do voto obrigatório no Brasil. E primeiramente eu fiz ela no computador mesmo, e depois que eu passei pro papel, porque eu acho muito mais fácil do que ficar apagando várias vezes e fazendo rascunho em si. Então no computador é muito mais fácil. E depois, em outro dia, eu passei a limpo pro papel, deu tudo certo, graças a Deus, eu gostei bastante. Deu pra entender o tema, deu pra fazer direitinho, e é isso. E logo depois que eu terminei, eu fui logo marcar no post-it que eu já havia terminado. E assim, isso é muito bom, dá uma dose de motivação pra você ver todos os quadradinhos ali, todos coloridinhos. Então, sério, se você tiver alguma tarefa, anota ela em um papelzinho, em uma folha qualquer, não sei. E aí você coloca uma bolinha ou um quadradinho ao lado. E depois quando você fizer ela, é só você marcar. E assim vai te motivar pra você conseguir completar todas aquelas tarefas. Às vezes eu não tô nem mais com vontade. E só de ver que falta, só falta um quadradinho. Aí você já sente vontade de você fazer aquela tarefa só pra completar o quadradinho. E logo depois que eu terminei de marcar, eu fui fazer uma pesquisa sobre a redação que eu tinha que fazer, que era sobre voto obrigatório no Brasil. Então eu não tava sabendo muito assim sobre o tema, então eu decidi pesquisar pra ter certeza do que eu ia falar na redação, se tava tudo certinho, se pra realmente completar e eu não ter poucos argumentos. Então pra isso eu pesquisei e ajudou muito mesmo, sério, cada argumentozinho que eu coloquei eu usei. E ajudou de verdade, eu super recomendo pra vocês, porque dá uma base a mais, sabe, pra você conseguir fazer sua redação. E se você ainda não viu, aqui no canal tem vários vídeos de vlog, de iPad, conversei pra vocês sobre o iPad Mini 1, como é que eu tô usando ele pra estudar. Tem vídeos de rotina da manhã, então mostrei lá detalhadinho, super motivacional. Vai aí, maratona o canal, porque você não vai se arrepender. E uma coisa que eu queria aqui compartilhar com vocês é que a minha letra, ela tá assim, mudando constantemente. Pode ser de uma linha pra outra, pode ser de um caderno, de uma folha, enfim. Por quê? Não sei, não faço a mínima ideia. Mas a realidade é que eu tô sempre querendo meio que encontrar um estilo de letra diferente. Às vezes eu enjoo do mesmo estilo, então às vezes eu gosto de fazer uma letra menorzinha, outra maiorzinha. Então assim, depende. Agora mesmo eu tô fazendo uma letra menorzinha do que essa. Então assim, vai de acordo mesmo com o humor, com o título também. Ah, esse título aí combina mais com a letra mais grandinha. Ah, o outro título, o título pequenininho combina com a letra mais pequenininha. Então sempre assim, gente. Gente, agora mudando de assunto, uma coisa que eu tô fazendo e que tá me ajudando muito, assim, acho que eu já falei nos outros vídeos, mas que me ajudou muito a focar mais nas aulas online, principalmente as primeiras aulas online, no caso, as primeiras aulas, porque eu sempre no início da quarentena tava acordando mais ou menos no início das aulas, então tipo assim, minhas aulas começam às 7h30, eu tava acordando às 7h30. Então, o que é que eu comecei a fazer? Eu comecei a acordar um tempinho antes. Exemplo, se minhas aulas começam às 7h30, como falei, eu tô acordando às 6h50, 7 horas. Depende do dia, depende do sono.
Mas eu normalmente tô acordando 7, 7h10 agora. E assim, esses 10, 20 minutos, 30 minutos antes das aulas começarem, tá sendo muito útil. Porque aí dá tempo de eu tomar café, dá tempo de eu realmente acordar, ficar realmente relaxando antes das aulas começarem. E assim, me ajuda bastante e tá me ajudando muito. E voltando ao assunto da letra, eu vim aqui dar uma dica pra vocês, que eu tô sempre dando essas dicas lá no meu Instagram de estudo, pra quem não conhece, o nome é @estudiosdalainfoco. Então me sigam lá. E assim, uma dica maravilhosíssima que eu sempre dou lá sobre relação a mudar de letra é você treinar. Treinar, usar canetas que realmente sejam macias. Não precisa ser necessariamente canetas caras. Tem muitas canetas boas e baratas. Essa aí mesmo é da Molin. E ela, assim, ela é muito, muito, muito boa mesmo. E ela é super baratinha. Então, sério. Treina bastante. Usa caneta macia. Treina as letras que realmente, exemplo, no caso, você escreve todo o alfabeto. E as letras que você não gostar, você vai trocando elas. Então, exemplo, ah, o P. Eu não gostei muito desse P. Então, você vai lá e troca o P por um P diferente. Enfim. Complementando essa dica, buscar inspirações é uma das partes mais importantes, porque assim você sabe mais ou menos o estilinho que você quer. Vai realmente dar um norte do jeito que você quer, então assim, ajuda demais mesmo. E assim, a mudança de letra acho que foi assim um dos principais motivos pelo qual eu gostei de estudar, porque antes minha letra era cursiva, quase embolei aqui, mas enfim. E eu não gostava dela nem um pouquinho, e assim, sério, ficar todo desorganizado o resumo, ficava tudo torto. E aí, quando eu comecei a mudar a letra, realmente, eu comecei a gostar muito, fazer resumos com muito mais prazeroso, ficou algo melhor. Então, ficou até mais bonitinho, com certeza. E assim, você que escolhe o seu estilo, se você quiser continuar com a sua letra, continua, mas ah, quero continuar, mas eu quero pelo menos aperfeiçoar ela, então aperfeiçoa. Treina, que aí fica perfeitinho. Voltando ao que eu tava fazendo, logo depois que eu terminei de fazer aquela pesquisa de redação, eu decidi organizar o cantinho porque tava uma bagunça. E eu tive aula de matemática depois, então foi uma revisão, digamos assim, sobre projeção, que eu já tinha tido de manhã, como eu falei, o origami, ele é a revisão do que você tem. Então, enquanto eu tava assistindo a aula, eu já fui logo anotando. E anotar enquanto eu assisto a aula, realmente, assim, o que me ajuda é realmente prestar atenção. Porque se eu não anotar, eu não consigo entender, eu não consigo lembrar do assunto. Então, eu tenho que anotar pra estar ali prontinho. E, assim, me ajuda demais a focar. Porque ali eu tô centrada em anotar tudo que o professor tá falando. Então, isso ajuda. E fazer a anotação bonitinha ajuda mais ainda. Então, eu fiz esse título aí bem simplesinho até. E depois eu fui complementando com o que o professor estava dizendo e ficou dessa forma a anotação. E me conta aqui nos comentários o estilo de vídeo que vocês querem que eu traga, mais lista de vlogs, mais rotina. Ou vídeo de vlog normal, não sei, do meu dia a dia. Então coloca aqui pra eu anotar essas ideias e tá trazendo aqui pra vocês. Bom, gente, terminou agora o origami e a gente deu sobre o triângulo retângulo, caso sobre projeção, relações métricas, enfim, do triângulo retângulo. E também fizemos um exercício pra testar. E agora eu vou organizar aqui minha escrivaninha que tá super bagunçada. E é isso. Agora nessa parte eu tava mostrando pra vocês a bagunça, mas eu vim aqui falar muito obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Até o próximo vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e um grande beijo!